importância da nossa visita ao batalhão? Bom, primeiramente, a gente sempre precisa agradecer a parceria da Câmara de Vereadores e a vinda dos senhores aqui. Só fortalece essa parceria entre a Polícia Militar e a comunidade, representada pelos vereadores mirins. Eu tive a oportunidade de ir na Câmara de Vereadores e vi o quanto é importante esse projeto para a formação de jovens e jovens líderes. E nós precisamos cada vez mais fomentar a liderança infanto-juvenil, porque é nesta idade que residem as maiores preocupações da Polícia Militar. Eu não sabia que ele podia fazer tanta coisa assim, como farejar droga. Como ela interage com as pessoas, a hora que ela acha.